O cooperativismo agropecuário é responsável por quase 50% do PIB agrícola e envolve mais de um milhão de pessoas, segundo o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Estima-se ainda, segundo dados do Censo Agropecuário do IBGE, que 48% de tudo que é produzido no campo brasileiro passa, de alguma forma, por alguma cooperativa. As cooperativas agropecuárias contribuem para manter o agricultor no campo, fomentando a comercialização de seus produtos e fornecendo serviços a seus cooperados. Veja na reportagem de Karine Macierer como no Rio Grande do Sul as cooperativas têm contribuído para a geração de renda e mudança de vida das pessoas que vivem no meio rural. o cooperativismo está gerando lavouras produtivas e mudando a vida de pequenos produtores do Rio Grande do Sul que descobriram que o trabalho em conjunto traz vantagens, principalmente nos momentos de compra dos insumos e venda da produção. A família Silveira descobriu isso há sete anos, quando resolveu arriscar e fazer parte da Copiviva Viva de Osório, no litoral norte. Eu decidi para... Participar da cooperativa e colocar alguns produtos que a gente tinha aqui em, em sobra, né? Em, que estava sendo desperdiçado na lavoura, então a gente optou por colocar na cooperativa. E o que, que tu achou já desses sete anos, assim, o que, que tu tá vendo na cooperativa? Ah, desde o início até hoje teve muita mudança, né? Uh, evoluiu bastante, em geral, em todas as partes, em matérias de, de colocação de produtos, em... Em geral da cooperativa, né? ela cresceu, evoluiu entre caminhão, coisa assim que ela adquiriu nesse período E mais colocação de produtos também, né? que a gente coloca mais coisas do que no início né? Para você foi melhor ou foi pior? Não, é sempre melhor, né? toda vida é melhor A Copiviva existe há nove anos, tem 56 famílias associadas e fornece mais de 20 tipos diferentes de alimentos principalmente para os programas nacionais de alimentação escolar e de aquisição de alimentos do governo federal. Aqui no Litoral Norte, a gente fornece para 13 municípios. Né? Nós temos 13 municípios e atendemos as escolas municipais e estaduais. E na região metropolitana, a gente atende um PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos do Governo Federal, com a Prefeitura de São Leopoldo hoje. Né? Mas nós temos PAA já. Pronto, esperando talvez a rubrica de Brasília ou algum documento, com a Prefeitura de Xangri-lá também, assistência social, com a Prefeitura de Arroio do Sal e com a Prefeitura de Alvorada. Né? Estamos só ag aguardando o ok para começar as entregas, de hortigrangeiros, granjeiros, algumas compraram um pouco de mel, para atender as famílias em risco, em vulnerabilidade né? alimentar. Para conseguir a sede, veículos para transporte e autonomia, foi necessário buscar apoio, recursos e somar esforços. A gente começou na garagem de um agricultor, fazendo entregas, as nossas primeiras entregas foram no município do Cará, feita por, pelo veículo de um dos produtores e, e o primeiro FIAPER veio em 2014. E a gente, naquela época, foram 211 mil, já definidas as compras que tinham que ser feitas: a Câmara Fria, o, o nosso caminhão, uma fiorino né que é um veículo de carga para nós. Foi como renascer: né? a gente daí podia fazer entregas fora do dia, que o agricultor tinha tempo para entregar, a gente podia assumir outros compromissos. Então, isso para nós foi um, um, uma, um passo gigantesco para melhorar né, a qualidade da do atendimento para as escolas, porque nós só trabalhamos até o ano passado com o mercado institucional. O ano passado a gente começou a atender o mercado privado, né, lá em Porto Alegre. Uh, estamos tendo uma experiência diferente né, do que a gente estava acostumado e, e a gente tem dentro da cooperativa um grupo que acredita que essa é a melhor solução, é o privado também, não só o institucional. Mesmo com muitas conquistas e benefícios para os associados, a presidente da Copiviva explica que para manter uma cooperativa é preciso participação ativa permanente dos produtores e união. A cooperativa é uma forma de trabalho que nem todo mundo se adapta. Né? Na verdade, ser cooperado não é simplesmente vender produtos. Né? Uma cooperativa é, é muito mais do que isso. Né? Então, ser cooperado tem que participar, tem que ser dono, tem que se entender como proprietário de tudo que está fazendo. Né? E, a, e algumas pessoas entram, para se associam para comercializar. E daí, no andar da carruagem, eles vêem que não. Que não era o que eles pretendiam. né? E aí vão, vai mudando. Né? É um casamento. Quem está dentro quer sair, quem está fora quer entrar, literalmente. Né? Assim como a Coop Viva, outras 190 Bluetooth, Ontario, Bluetooth, cooperativas agropecuárias também contam com o apoio das unidades de cooperativismo da Emater para <Bol classified> nós progredirem. Nós aprendemos muito desde que o programa começou, porque a, a cooperativa é. é construída, né? Por agricultores a gente tem muito pouco conhecimento burocrático, né? E nós, nós vivemos num país muito burocrático, então essa essa mais gestão ele veio para nos ajudar. isso que a gente tem assessoria, né? Tem aonde apoiar, né? O pessoal da cooperativa para poder entender como é que funciona, quais são as as leis, né? Quais são as obrigações, quais são os riscos que a gente corre, a gente tem ali aonde procurar esse, esse recurso, essas respostas que a gente não saberia, né? Além do programa de apoio e desenvolvimento do cooperativismo gaúcho e de extensão cooperativa, a Emater também está executando o programa Mais Gestão, proposto pela Anater, até 2020. O programa Mais Gestão é um programa de apoio Uh, a gestão das cooperativas, dos empreendimentos da agricultura familiar. É um programa que ele, uh, facilita né, o contato entre os técnicos das equipes de cooperativismo da EMATER e as cooperativas que são assistidas por nós. Ele prevê que a gente apoie as cooperativas em seis áreas gerenciais, né? Que a gente chama, que são as áreas de governança, de gestão de pessoal, de gestão comercial, gestão financeira, gestão de processos, que são principalmente os processos agroindustriais, e a gestão socioambiental, tentando uh, alavancar ou, ou melhorar uh, o modo como a cooperativa faz a gestão dessas áreas. Né? Tem ferramentas que a gente usa para fazer o diagnóstico e depois a gente elabora um plano de gestão. Uh, pactuado com a direção da cooperativa e aí acaba fazendo o monitoramento da execução desse plano de gestão, fazendo o encaminhamento de soluções né, para que se resolvam os, as dificuldades ou os problemas que porventura uh, tenham aparecido no diagnóstico inicial. A Viva já está participando do Mais Gestão, assim como a cooperativa dos agricultores familiares de charqueadas. Qual é a tua expectativa com relação ao Mais Gestão? Ah, nossa, acredito que venha a somar, né? Acrescentar, porque como eu disse, a gente está engateando nessa, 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 nessa caminhada e com isso vai nos trazer subsídios para nos fortalecer e crescer como, como cooperativa, né? O que a gente espera né, é que as cooperativas adotem as soluções que a gente indicar, né, e as próprias cooperativas têm muita expectativa, principalmente em relação à própria gestão interna, né, melhorar essa gestão interna, né, organizar melhor uh, o próprio quadro de associados, né, buscar a participação desse quadro de associados e, e também ter uma inserção melhor nos mercados, tanto os mercados institucionais, e PAA, né, quanto o próprio mercado privado. Hortaliça, hortaliça, sim, alface, rúgula,